tal como ontem, temos 3 passos para o Festival Small Summer Fest para te oferecer. Podes, aliás, para poderes ganhar, só tens que responder corretamente à pergunta que vamos publicar mais daqui a pouco no nosso Facebook. Tem que ficar atentos, ok? Os mais rápidos ganham 3 passos e é de aproveitar. O que é que ela está aqui a fazer? O que é que estás a fazer? O que é que aconteceu? Não sei bem, estou okay. Só a destabilizar. Pronto, mas é de aproveitar. Depois, não esquecer que, muito importante, têm que enviar também os vossos dados completos, o vosso nome. Ela só está a fazer parvoíce aqui ao meu lado, meu! Só para estabilizar. Eu quero ver até que ponto é que tu és forte. Eu sou forte. É assim, faz parte do forte teste, eu percebo. Circuito. Eu percebo, faz parte do teste. Não, eu gosto. Olha, por exemplo, eu podia estar a fazer coisas piores, podia estar a tentar fazer assim, enquanto estás a fazer o... Faz lá. Comenta assim. Não. Vê lá. Não. Fala lá, ainda não acabaste. Não. Pronto. Vocês depois, aliás, têm que participar, os mais rápidos ganham estes passos e vocês depois têm que enviar a vossa informação completa, o vosso nome, o número de cartão de cidadão e também o vosso contacto para o e-mail ccwebpassatempos@gmail.com. Os 3 primeiros a responder corretamente ganham estes 3 passos que aqui temos para ir ao Small Summer Fest, que se irá realizar no dia 27 e 28 de junho no Iriceira Camping com a Welcome Party no dia 26. Para mais informações, só tens mesmo que passar em smallsummerfest.com ou então em facebook.com/smallsummerfest.com.